Bom dia, iniciamos a nossa oração de laudes, de oração da manhã, e vamos rezar como hino o cântico de Daniel. No livro do Apocalipse diz sobre este cântico de Daniel: louvai o nosso Deus, todos os seus servos. Obras do Senhor, bendizei o Senhor, louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor, anjos do Senhor, bendizei o Senhor, louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Sol e lua, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai-o, o nosso Deus, todos os seus servos. Luz e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terra, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens, Misael, Ananias, Misael, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória para sempre. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. No Salmo 62, que nos é proposto para esta manhã, São Paulo, na primeira carta aos Tessalonicenses, diz: vigia diante de Deus. E vigia quem rejeita as obras das trevas. E o salmista diz: sois vós, ó Senhor, ó meu Deus, desde a aurora, ansioso vos procuro. Minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como terra sedenta e sem água.
A leitura que nos é proposta neste dia, nesta manhã, nesta oração da manhã, é tirada da Epístola de São Paulo aos Coríntios, que nós sabemos que Coríntio era uma cidade muito próspera, com um grande porto de mar, onde chegava gente de todos os lados, portanto, com cultura aberta, mas também com muita devassidão, com muito pecado, muito progresso por um lado, muita esperança por um lado, mas também as franjas do mal e do pecado por outro. E diz São Paulo: irmãos, quero lembrar-vos o Evangelho que vos preguei e que recebestes, e no qual estáis firmes. Por ele sois salvos. Com efeito, eu vos transmiti em primeiro lugar aquilo que eu mesmo tinha recebido, a saber, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras, que foi sepultado, que ao terceiro dia ressuscitou, segundo as Escrituras. Palavra do Senhor. Nesta pequena leitura e neste tempo pascal, estamos a viver hoje a sexta-feira da segunda semana do tempo pascal, da sexta-feira depois da festa da Divina Misericórdia, o apóstolo Paulo vem nos lembrar o essencial da Boa Nova. O essencial, o kerygma, como se diz em grego. E assenta nisto: os homens mataram Jesus, mas Deus ressuscitou. A morte deixou de ser vencedora e a vida passou a vencer. E este é o testemunho que os cristãos têm que dar em todas as situações da sua vida, sendo compreendidos ou não compreendidos. Nós temos que ser testemunhas da ressurreição de Cristo. Nesta situação de pandemia, não nos podemos deixar abater, porque sabemos que Deus não nos abandona, que Deus nos protege. E é essa alegria, esse entusiasmo que nos faz lutar. Não cair na terrível situação de solidão, medo do futuro, medo da doença, medo disso. Deus não nos abandona. E esta é a certeza que é anunciada pelos apóstolos e pelo povo de Deus ao longo dos séculos, ao longo do tempo da história do povo. Hoje nós celebra-se em Portugal o 25 de Abril. Eu ontem fiz um pequeno vídeo, que não sei se está bem, se está mal, mas os objetivos são dois. O primeiro é fazer uma homenagem a todos os imigrantes católicos portugueses. Porque uma das características que eu tenho constatado ao longo dos tempos é que todos amam Portugal, todos amam a raiz, mas temos algumas maneiras de olhar, e ser crítico não é ser mau. Pronto, uma homenagem a todos os imigrantes, e nós sabemos a história da imigração, sabemos os motivos por que viemos, sabemos o desejo que havia, por exemplo, que estavam em África, que lutaram em África, e sabemos que muita coisa a seguir ao 25 de Abril veio de fora, e não sabemos se aquilo que veio de fora, de outros países, é correto. E nós, cristãos, temos que nos interrogar. Não estamos contra a liberdade, não estamos contra o progresso, que em alguns aspectos são visíveis, mas temos que nos questionar de muita coisa que veio, através de alguns portugueses, senhores que estiveram fora, e grandes influências de certos sistemas exteriores,
E o povo sempre pôs uma reticência. Por outro lado, os filhos dos imigrantes, muitos filhos de imigrantes, e esta geração nova de imigrantes que têm ido para aqui, para acolá, não sei se estão a ser corretos. Porque esta pergunta, porquê é que nem todos os portugueses celebram com o mesmo entusiasmo o 25 de Abril? E alguns que vão a Portugal, outros que vieram de Portugal, as respostas. Nós, os imigrantes que viemos, não somos muito instruídos, com currículos universitários, éramos pessoas de trabalho, pessoas de luta, mas não éramos pessoas de muita formação académica. E isto é o que se tenta justificar e pôr na cabeça dos mais novos. Esta geração passa e, pois, vai ser então o paraíso, porque os intelectuais vão então impor. E nós não sabemos se é isto, se as pessoas são assim tão, com tão pouca formação. Outro argumento é que nós não nos entendemos. Nós nos entendemos. E a Igreja Católica tem muita culpa, porque não deixa avançar no progresso, porque introduz ideias que estão erradas, e é preciso também combater a Igreja. E é o que muitos fazem em Portugal. E eu sofro por ver muitos jovens a irem atrás destas correntes e destas ideias. Nem os imigrantes que vieram são pouco formados, porque têm um grande currículo de vida, de experiência, de luta, e fizeram esta sociedade que nós estamos hoje. Nem a Igreja pretende ou é capaz de influenciar o raciocínio, a mentalidade de ninguém. O papel da Igreja é falar do amor. E falar que Cristo está ressuscitado, está livre da morte, e que precisamos também de olhar em todas as direções. Olhar que a Igreja Católica, nunca defendeu nenhum, não defende nenhum sistema político. A Igreja tem a sua doutrina social. E nem a extrema-direita, nem a extrema-esquerda, nem o liberalismo desenfreado, nem um Estado social que tudo controla, agrada à Igreja. Aquilo que a Igreja defende ao longo dos tempos é um sistema que valorize todos os aspectos do homem. Não é só alguns. E os sistemas que nós temos tido valorizam alguns aspectos. E a Igreja diz, não, é preciso olhar em todas as direções. Nos últimos tempos, e esta esquerda, este governo da esquerda, fala muito da liberdade pessoal, que é importante, mas não é o liberalismo. Fala em a pessoa ter uma liberdade total e às vezes não se sabe bem para onde vai. Nós temos que olhar em todas as direções. Nós rezamos para que o 25 de Abril continuo na liberdade, mas também olhamos com alguma suspeita a muita coisa que vem de fora e que nós não sabemos de onde é que vieram. Não é do povo. Nunca foi do povo português. De onde é que vêm aquelas ideias? Nós temos que criticamente olhar para isso. Rezemos pelo mundo e para que todos tenham pão e para que todos não sejam felizes, que as famílias sejam felizes, e não é criar de ideias, desta ou daquela ideia, mais para aqui ou mais para ali, para explorar os pobres. Porque muita da liberdade, muito daquilo que se defende e do controle do Estado, por um lado o controle do Estado, por outro lado uma liberdade desenfreada, têm como objetivo o eu e não o interesse pelas pessoas.
Que o Senhor nos ajude e que neste 25 de Abril saibamos olhar para o essencial, para o fundamental. E esta pandemia está a ajudar certamente a refletir. Eles contaram as grandezas do Senhor e seu poder, aleluia, aleluia. E as suas maravilhas que por nós realizou, aleluia, aleluia. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Aleluia, aleluia. Vamos rezar o cântico evangélico com Israel a atravessar os passos da história, o desejo da vinda do Salvador, do Messias. E agora nós, cantando a alegria e a ação de graças, pela vinda de Jesus. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque o Senhor promulgou e libertou. E fez surgir um poderoso salvados do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso coloquemos diante de Deus, no íntimo do nosso coração, as nossas preces, aqueles pedidos que temos guardados no mais profundo do nosso ser. Invoquemos nosso Salvador, que destruindo a morte, iluminou a vida por meio do Evangelho, e peçamos humildemente: confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade. Fizeste resplandecer admiravelmente a vossa Igreja por meio dos santos e insignes doutores, que os cristãos se alegrem sempre com o mesmo esplendor. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade. Quando os santos pastores vos suplicavam, a exemplo de Moisés, perdoastes
pecados do povo. Por intercessão deles, santificai a vossa Igreja mediante uma contínua purificação. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade. Tendo-os escolhido entre seus irmãos, consagraste vossos santos, enviando sobre eles o vosso Espírito, que o mesmo Espírito Santo inspira aqueles que governam o vosso povo. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade. Vós sois a herança dos santos pastores. Concedei que nenhum daqueles que foram resgatados pelo vosso sangue fique longe de vós. Confirmai na vossa Igreja na fé e na caridade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos consagrar através do Salve Rainha o nosso dia à Nossa Senhora, rezando a Salve Regina, esta linda oração rezada e cantada por tantos cristãos ao longo da história. Oremos. Ó Deus, que concedeste a São Marcos, vosso evangelista, a glória de proclamar a boa nova, dai-nos assinalar de tal modo os seus ensinamentos, que sigamos fielmente os caminhos de Cristo. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduz à vida eterna. Amém.
o tempo pascal. O tempo pascal é o tempo do divino, do Espírito Santo. Com os jovens de Taizé, vamos rezar aquela bonita oração Veni Cre, Vieni Spiritus Sanctus, em latim, sobretudo neste tempo do tempo pascal.
Vinde, Espírito Santo, a todos um bom dia e que o Espírito Santo a todos ilumine, a todos dê força para vencermos em todas as nossas dificuldades.